Olá, aqui quem fala é o Tigre de novo. Como vocês têm acompanhado, assumi de vez a narração do canal Tapa Olho Azul, pois o Fabiano Metal está muito ocupado com o canal dele, o Super Acadêmico. Hoje eu vou continuar jogando um pouco de Adopt Me no Roblox enquanto conto um pouco mais da história do livro Clouders, Mary Pop Além da Nuvem, de Fabiano Oliveira, e disponível no Clube de Autores e no site da Amazon. Não se esqueça de se inscrever no canal, dar like no vídeo e compartilhar para seus amigos que têm pets. Vamos lá! Capítulo 6 – Uma lembrança do futuro, jogos, livros e vida digital. Quando se fala em lembranças, logo nos vem à mente a ideia de algo do passado. As recordações da infância. O dia de ontem. O ano passado afinal foi particularmente memorável. O tempo e a vida ficam assim ligados a uma noção de linearidade, de acontecimentos que se sucedem e logo são deixados para trás. Fatos imutáveis do passado. Pois bem, é justamente essa imutabilidade que preciso colocar em perspectiva agora. O meu presente para você que está lendo estas palavras pode ser considerado tanto seu passado quanto seu futuro. Como explicar isso? Sua percepção de mim até agora é de uma garota nos seus 14 para 15 anos narrando eventos acontecidos há algum tempo atrás. Bom, a essa altura já deve ter notado que meu ponto de vista não é mais de uma menina vivendo aquilo naquele momento, mas sim de uma mulher madura lembrando dos acontecimentos de sua vida naquele momento. Nota: se você ainda não tinha percebido isso, agora já sabe. Quem está contando a história de Mary Pop aos 15 anos é uma outra Mary, evidentemente mais velha. A pergunta que deve estar se fazendo agora, cara, o leitor, é o quão mais velha realmente sou em relação ao momento da história dessa Mary que está acompanhando. Se eu disser que tenho, no momento de sua leitura, entre 20 e 25 anos, quer dizer que contemporaneamente estamos vivendo o mesmo momento e você vê os acontecimentos de forma similar à minha, entende as referências de cultura pop e talvez até partilhe os mesmos gostos que eu. Mas este não é o caso. Do futuro de onde estou te escrevendo, essa sua amiga Mary já está perto dos 50 anos. Muita coisa mudou no mundo dessa sua época para cá. Algumas para melhor, outras para pior, mas o importante é que você, leitor de meu blog, navegador da nuvem digital e que sempre se interessou pelos acontecimentos relacionados a pessoas como você, continue a lutar. Provavelmente jovem também neste momento, com um espírito cheio de dúvidas e esperanças, não perca o impulso que te leva a nos acompanhar, pois é em nós que reside o futuro da humanidade, a minha humanidade de agora, no meu presente, na fronteira entre a luz e a escuridão. Nota: este texto apareceu no meu blog em meados do mês de janeiro. Reproduzi aqui para vocês porque advirto que daqui para diante minha história fica ainda mais estranha. Nos meses que se seguiram ao meu aniversário de 15 anos, tive momentos fantásticos com Leandro. Era o namorado dos sonhos e ele tornou bastante agradável todo o resto de ano letivo que tive. As exigências foram aumentando, mas pude passar com certa tranquilidade por todas as matérias. Marcos e eu continuamos a fazer muitos trabalhos juntos e ele nunca mais teve nenhum daqueles episódios de ausências repentinas. Era como se o fim do nosso namoro tivesse lhe reconectado com os seus talentos originais de inteligência. Ele terminou o ano com as melhores notas da turma em todas as disciplinas. Meus pais também ficaram bastante tranquilos com meu novo relacionamento, apesar da diferença de idade. 2 anos não parece muito, mas quando se é adolescente ainda fazendo um bocado de diferença ter 15 e um namorado de quase 18. Além do primeiro filme da série Divergente que vocês já sabem que assisti com Leandro e já viram minha crítica do mesmo comparando com Jogos Vorazes, outro filme da mesma linha que rolou nessa época foi o tal do Maze Runners, já mencionado em alguns debates sobre cultura pop tanto no meu blog quanto em outros locais da nuvem, só que neste caso o personagem central é um rapaz e não uma moça. Lembro que quando assistimos, eu e Leandro, já estava começando a achar que havia alguma espécie de complô do povo de Hollywood para que eu visse e comentasse filmes com a mesma estrutura dramática e temática, promovendo assim cada vez mais adesões em meu blog. No entanto, Leandro havia me ajudado a compreender que a mentalidade dos produtores de Hollywood era muito mais prosaica. Eles faziam filmes sobre as mesmas coisas porque eram as histórias que estavam atraindo a atenção do público naquele momento. Fazia muito mais sentido pensar que os livros em que se baseavam estes filmes tinham sim uma conexão, pois as autoras destas histórias vinham de um contexto de autoafirmação feminina, de popularização da ficção científica e da fantasia entre mulheres jovens e principalmente um senso de distopia em relação ao futuro. Lembro que no dia em que vimos Maze Runners, depois de fazer nosso lanche após o filme, passamos numa grande livraria no shopping.
Ficamos quase 4 horas folheando livros, lendo trechos, partilhando descobertas a respeito das mais recentes produções literárias voltadas para jovens e adolescentes, no geral, e na área de ficção científica e fantasia mais especificamente. Nossas conversas sobre cada novo elemento que descobríamos eram intercaladas com risadas, discretas carícias e um companheirismo e bom humor que dificilmente teria com Marcos. Era inevitável fazer tais comparações. Olhava para ele e admirava sua beleza e simpatia, além de uma quase fraternal sensação de proteção, que logo vocês vão entender por quê. No entanto, a semelhança física era algo quase desconcertante. Todos tinham notado isso na minha festa de aniversário, até minha mãe comentou. O único que parece não ter se alterado por causa disso foi o próprio Marcos. Além do próprio Leandro, que também não se incomodava com tais comparações. Como havia dito, ficamos conversando os três na minha festa de 15 anos. Toda a perspectiva de um triângulo de constrangimento tinha sido dissipada pela leveza da nossa conversa. Houve, é claro, um elemento aglutinador que eram os vídeos do Vini Maio. Concordávamos que o cara era uma explosão de criatividade e crítica. Leandro tinha alguns salvos no seu celular e ficamos revendo e rindo muito, e depois conversando sobre as consequências de algumas mensagens. Uma em particular, bastante relevante para este nosso momento na livraria do shopping, que falava sobre a ansiedade dos jovens e adolescentes de nossa época em quererem se tornar celebridades. Dizia ele num comentário do vídeo: "Parece que é o caminho mais rápido para evitar a árdua e sem sentido vida do trabalho que nossos pais acreditavam ser o melhor para nós." Mas filosofando um pouco, se todo mundo virar celebridade da internet, quem é que vai sobrar para tietar as celebridades? O próprio Vini Maio responde com uma piada: vai ser como se todo dia fosse uma festa de entrega do Oscar, com celebridade tietando celebridade, não restando mais ninguém anônimo na Terra. E depois ele faz uma hilária imitação de dois astros de Hollywood se cumprimentando e se admirando como se fosse num espelho. Todo mundo igual. Voltando aos livros na livraria, os títulos que tratavam de experiências pessoais de jovens pelo mundo navegadores da nuvem digital, Digital Cloud, e por isso chamados de Clouders, eram a grande maioria. Desde os muito interessantes sobre blogueiros e blogueiras como eu, que devido à popularidade de seus blogs tiveram suas vidas cotidianas totalmente transformadas, virando celebridades, fest, dando entrevistas em jornais e talk shows, até os relatos engraçados mais idiotas de youtubers e populares do Instagram, que muito devido ao ímpeto pela celebridade rápida faziam coisas absurdas para ter mais amigos, seguidores, views e aí depois relatavam o que faziam, de tudo, para alcançar a fama. Alguns até chegaram na grande mídia virando atrações em programas de auditório e conseguindo contratos de publicidade. "Ei, Léo, será que um dia vão querer publicar um livro sobre mim ou sobre meu blog?" Perguntei enquanto folheava o livro de um youtuber muito popular há alguns anos, mas que morreu tragicamente num acidente de moto. "Não sei, Meire. Você tem todo o potencial para isso. Mas seu blog não se assemelha em nada a essas histórias, ah. Maioria porcarias." Concordo. "Será que Vini Maio um dia vai virar livro também? Esse aí, se fizer, com certeza vai ser um sucesso de venda. Só pela quantidade de seguidores e views que tem no seu canal no YouTube dá para ter um best-seller antes mesmo de chegar nas livrarias." "Também acho. Mas a escrita não parece ser a praia dele." Ele olhou um pouco para mim com certa profundidade e com aquele sorriso confiante no rosto. "Por que você não se oferece para escrever um livro sobre ele? Isso você poderia fazer muito bem." Fiquei pensativa, mas não respondi. Nada. Voltamos a folhear livros. Não se esqueça de se inscrever no canal, dar like no vídeo e compartilhar para seus amigos que têm pets. Espero que tenham gostado da história e continuem acompanhando. Até o próximo vídeo.